Relicário de Contos. A Raposa e a Cegonha. Um dia, a raposa convidou a cegonha para jantar. Bom dia, querida cegonha. Tenho um convite especial para te fazer. Você gostaria de jantar na minha casa hoje à noite? A cegonha logo aceitou o convite. Claro que vou. Muito obrigada por me convidar. Quando anoiteceu, a cegonha chegou na casa da raposa, ansiosa pela refeição. Mas a raposa queria pregar uma peça na cegonha, então serviu sopa num prato raso. Claro que a raposa tomou toda a sua sopa sem o menor problema. Mas a pobre cegonha, com seu bico comprido, mal pôde tomar uma gota. A raposa fingiu que estava preocupada e perguntou: Minha amiga, você nem tomou a sua sopa. Não estava do seu gosto? Mas a cegonha não disse nada. Quando foi embora, foi muito educada e disse: Muito obrigada pelo jantar, querida raposa. Faço questão de retribuir a gentileza. Amanhã, no mesmo horário, farei um jantar especialmente para você. O resultado foi que a cegonha voltou para casa morrendo de fome. No dia seguinte, a raposa estava ansiosa para o jantar especial. Assim que chegou, a raposa se sentou lambendo os beiços de fome, curiosa para ver as delícias que a amiga ia servir. O jantar veio para a mesa numa jarra alta, de gargalo estreito, onde a cegonha podia beber sem o menor problema. A raposa só teve uma saída: lamber as gotinhas de sopa que escorriam pelo lado de fora da jarra. Ela aprendeu muito bem a lição. Enquanto ia andando para casa, faminta, pensava: Não posso reclamar da cegonha. Ela me tratou mal, mas fui grosseiro com ela primeiro. Moral da história: Trate os outros tal como deseja ser tratado.